Centro-Sul, 10 horas e 25 minutos aqui na Centro-Sul. Estamos aqui hoje nos estúdios da nossa Centro-Sul, trazendo o Centro-Sul Entrevista, nosso convidado especial, João Gaia, que já vai falar conosco e logo estaremos conversando então sobre esporte, sobre futebol, com um dos maiores esportistas da região, ele que chegou a ser aí, técnico da Seleção Brasileira Feminina de Futebol 7. Logo mais a gente vai conversar um pouco com o João Gaia. Quando são 10 horas e 26 minutos aqui em nossos estúdios, temperatura está na casa dos 22 graus. Previsão do tempo para hoje é chuvas esparsas e quarta-feira promete chuva para a região, para a nossa região. Temperatura que aos poucos vai caindo, né? Já chegando, adentrando outono, e a região Centro-Sul, a região aí que já se divide a parte da Costa Doce, onde é uma região mais úmida, e a parte já da Serra, né? Que já envolve um pouco mais de frio. Vamos ver se conversar depois com o João Gaia para saber se ele já conhece o frio da região Centro-Sul. Lembrando que estamos com o apoio da Dimatel, onde você tem tudo para o seu escritório, hein? Você que está montando o escritório, cadeiras, mesas, tem tudo para o seu escritório em Camaquã, do meu amigo Flávio. Você também que está voltando às aulas, passa a dar uma conferidinha. Se você é professor, tem um desconto especial para os professores. Tem tudo que o professor precisa lá na Dimatel. Um grande abraço aos nossos apoiadores da Dimatel. E é claro, K-Fashion Brasil. Tem roupa masculina, feminina, está com uma super promoção agora aqui. Vou colocar meu óculos aqui. A idade chega e nós precisamos então ler aqui que, ó, pensou em comprar roupas masculinas, femininas e infantil? É na K-Fashion Brasil. Em meio à pandemia, não coloque sua vida de sua família em risco. Faça suas compras na página da K-Fashion Brasil, no Facebook ou no Instagram, e receba no conforto e segurança do seu lar, com seus melhores preços da região. São conjuntos crepe por apenas R$ 59,90. Calça jeans feminina e masculina, a sua escolha, por apenas R$ 60,00. Vestidos infantil, manga longa, R$ 19,99. E muito mais, vem para cá você também. Acesse aí K-Fashion Brasil no Facebook. Notícias da região: Camaquã ontem registrou 6 óbitos por coronavírus. Então a região também está sofrendo muito com a Covid-19. Camaquã teve 6 óbitos de Covid-19. Fora o pessoal, por exemplo, teve uma pessoa lá que já estava de alta, que era o senhor de 102 anos, e acabou falecendo em decorrência, mas não contou na lista. Então, são vários casos que estão acontecendo. Na região, apoio de helicóptero em Camaquã, polícia realiza operação contra roubos a banco. Notícia que acontece na região. Vamos olhar nos principais sites. Lembrando disso, nós, da Centro-Sul, nosso site está migrando. Se você acessar o site hoje, ele não está no ar, da Centro-Sul, pois estamos já migrando para a Web TV, onde vai ter todos os aplicativos da TV. Você vai poder assistir TV no seu aplicativo, né, os nossos programas no aplicativo. Então, hoje não estamos, o site está em manutenção para trocar toda a sua logística, implementando já não só o sistema de rádio, mas o sistema também de Web TV diretamente no site, e streaming para o mundo inteiro. E aqui no site, no blog Juarez, fala dos horários de comércio e feriado na Páscoa. Lembrando que estamos aí na Semana Santa, Sexta-feira Santa, Quinta-feira Santa, Sábado de Aleluia e Domingo de Páscoa, essa semana tão especial para quem é cristão. E enfim, outro assunto no Brasil, não se fala nada mais do que na reforma ministerial. 6 ministros devem estar sendo substituídos. É o assunto do Brasil e, é claro, Covid aí, as mortes que estão acontecendo. Logo mais vamos falar um pouco mais sobre esses assuntos, mas agora eu não posso deixar de receber, cumprimentar, saudar aqui nesse estúdio da Centro-Sul, João Manuel Gaia. Ele que, se eu não me engano, é porto-alegrense, é isso? Exatamente. E chegou aí ao auge da sua carreira como treinador até a Seleção Brasileira de Futebol 7 e que, felizmente, a região Centro-Sul acolhe agora para um projeto maior ainda aí, já desenvolvendo profissionais em toda a região. E a gente vai falar um pouco sobre isso. Seja bem-vindo ao nosso programa, pessoal que já assistiu o Casa Mata, João é um dos participantes, mas primeira vez aqui no Centro-Sul entrevista, para a gente conhecer um pouco a história. Quem é o João? Bom dia! Bom dia a todos. Primeiro, agradecer o convite, é um prazer estar participando. E
Cara, o João é um mero mortal, igual todo mundo, que se dedica muito no que faz, que estuda muito, que tem o estudo como prioridade e a dedicação cada dia na sua profissão. E eu acredito que a junção da dedicação, sorte, talento te leva a alcançar grandes rumos. E acredito que tem sido isso nos últimos anos aí da minha caminhada. Até anotei aqui, estudo como prioridade. Talvez é uma das poucas pessoas que eu ouvi falar isso, e a juventude que deve assistir o nosso programa deve incorporar isso, porque a gente sempre dizem que o perdedor é um campeão de desculpas, né? Porque ele sempre tem desculpa. Ah, eu não tive essa sorte, eu não nasci nesse berço, minha família é pobre, isso e aquilo. Vamos conhecer um pouco a tua história, João. Da onde veio a vontade do futebol? Aonde tudo começou? Cara, eu sou de uma família de classe média, né? A gente nunca passou necessidade nem de alimentação nem nada, mas também nunca tivemos carro, nunca. Sempre fomos uma família muito, muito simples, e de Porto Alegre, criado na vila lá, né? E joguei bola desde criança, com a gurizada na rua e tudo. E dali o cara vai indo pro sonho de jogar bola. E com o tempo foi que nem eu te falei, fui dando meio que sorte, junção de talento, de alguma coisa. Entrei no Grêmio. Aí... Como é que aconteceu essa... Entrei no Grêmio, mas como é que foi? Alguém pediu pra mãe? Alguém te viu jogar? Porque todo mundo quer entrar no time de futebol, mas nem todo mundo consegue. Como é que aconteceu assim? Eu quero jogar em algum time, fazer um técnico. Quantos anos tinha? Como é que foi essa cara, ideia? Cara, era muito novo. Acho que tinha 9 para 10 anos. E aí abriu uma aquela tal de peneira seletiva, e eu acabei nem passando e fui para a escola do Grêmio. E dentro da escola do Grêmio, daí sim eu consegui. Aí viram, acharam que tinha potencial e acabei subindo para a base. E aí já eram seus 11 anos, aí fiquei no Grêmio boa parte da minha infância. Estudando na escola e treinando no Grêmio. E aí depois acabou não dando mais certo, era muito longe de onde eu morava e a gente não tinha ajuda de custo, e acabou ficando inviável financeiramente que eu continuasse treinando. Tu tinha despesas de poder ir e treinar. Porque na época não tinha, né, esses auxílios que a gente tem hoje, que a base tem hoje, os contratos que tem hoje, né. Então acabei não indo mais e indo para uma autoescola de futebol que tinha próximo ali. E um grande amigo meu, o pai dele era empresário de jogador. E disse, cara, eu vou tentar te botar num clube do interior. Acabei começando a jogar dentro de Porto Alegre, jogando competições, a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Isso com quantos anos já? Ah, já tinha 16 já, acho. Aí tu entrasse num time de futebol em Porto Alegre. Isso. Que era qual? O Sesc, que jogava essas competições grandes lá. E aí, dali, cara... Fui direto pro... Aí comecei a jogar, me interagi um pouco já no futebol 7, com 17. Mas ali tu jogasse já São Paulo Futebol Júnior na Copa? Sim, Copinha, a famosa Copinha. E aí depois eu vim direto pro... Conhecer um pouco do 7. E aí depois tive uma rápida passagem daí já indo pro adulto, no profissional, no Paranaense. Mas daí vi que não era pra mim o caminho. Mas aí já era futebol 11 ainda. 11, 11, 11. No profissional. Isso. Mas foram 3 meses curtos e aí vi que não era para mim mais. E já praticando futebol 7 na região. E sempre gostei. E aí com 17 acabei saindo da escola, porque naquela época não tinha o 9º ano, então a gente se formava mais cedo. Fui para educação física, faculdade de educação física, com 17 anos, no segundo semestre de educação física. E aí me apaixonei pela profissão. Fui para educação física porque gostava de futebol. Simplesmente por causa disso. E aí lá me apaixonei pela profissão, vi que era isso que eu queria e queria ficar no meio do futebol. E aí logo consegui um estágio, foi onde encontrei o grande mentor na minha caminhada, que é o Antônio Simirro, o Guilherme Aro e o Antônio Simirro. E esse cara me abriu portas gigantescas, hoje ele é instrutor CBF, instrutor FIFA. Foi o cara que foi me abrindo as portas e me lançando, me, né, investindo na minha carreira. E eu devo muito a ele hoje. Depois, acho que... Aí surgiu a proposta do Grêmio feminino fazer um time de futebol 7. E aí o Rodrigo Mendes entra na minha vida como um paizão assim mesmo. Acabou me abraçando, me convidando para ser o técnico. E desde então tudo mudou. Assumi o Grêmio. Aí tive convite para a seleção brasileira. Grêmio, que ano foi Grêmio?
Grêmio começamos em 2018. 2018 foi o início do futebol 7 feminino do Grêmio. Como treinador. Como treinador. Foi teu primeiro clube como treinador? Eu trabalhava como professor já em escolas, escolinhas, mas eu trabalhei já na base do Inter. Já trabalhei com a Juventus da Itália. Fizemos 3 meses com a Juventus da Itália. E fiz os 2 cursos da CBF Academy, né, que te dão as licenças hoje, que é o maior nível aí de instrução que a gente tem hoje dentro da CBF e dentro, acho que, da carreira de treinador de futebol. E aí depois acabei subindo como adulto, assim mesmo, como profissional mesmo, que hoje o futebol 7 está se tornando, foi o Grêmio. Carlos Maciel Medeiros, bom dia, abraço aos amigos acompanhando aqui de Camaquã, parabéns pelo programa. Carlos Maciel Medeiros, Camaquã, um abraço. Gisele Fagundes, bom dia. Eduardo Feistauer Júnior, conhece Eduardo Feistauer? Vamos chegar lá. Vamos chegar lá, né? Um abraço, Eduardo. Amanhã tem mais, né? Casa Mata, agora vai ser ao vivo, né? O programa que teve gravação semana passada e fez um sucesso. Então, pessoal, que Casa Mata é o melhor programa de esporte da região Centro-Sul. Em questão, ele ficou no ar menos de 20 horas e teve 1.000 e poucas visualizações. Um programa que foi fantástico, a gente fez como experimental, como teste, foi um sucesso, a gente nem divulgou e quando vimos o programa já estava lá em cima. Depois a gente tirou do ar aqui o programa aqui para efetivamente começar a semana no ao vivo. Treinando o Grêmio então em 2018 e aí veio o convite depois para a Seleção Brasileira de Futebol 7, Em 2019 veio a convocação e aí houve o convite para assumir. Nós temos ali inclusive imagens, né? Vamos colocar algumas imagens ali, se ele conseguir. Olha aí. Algumas imagens aqui, quando tu fosse... Olha aí. A gente tem aqui as imagens. E vamos poder passando, temos outras imagens aqui. Isso, e né? Aí tu assumisse a Seleção Brasileira de Futebol Feminino. Na verdade, o primeiro convite foi para ser técnico da Seleção Gaúcha de Futebol Feminino. Sim. E aí eu aceitei, fui técnico da Seleção Gaúcha. E para a Seleção Brasileira eu fui preparador físico. Partir da Comissão Técnica da Seleção Brasileira. Eu também recebi aqui uma camiseta... Aqui, ó, professor, aqui foi, esteve na Seleção Brasileira, futebol7brasil.com.br, uma camiseta oficial que a gente tem, recebi de presente aqui do professor João Gaia, camiseta 11 aqui, então acho que vai servir em mim, não pelo tamanho, o Gabriel tá rindo, mas pela qualidade do futebol, Gabriel, tá? Eu agradeço, vai ficar... exposto, o pessoal que quiser conhecer em breve vai ter novidade, está surgindo um estúdio aqui na região e vai estar exposta lá no estúdio para quem quiser conhecer o London Pub Studio, vai ficar à exposição para quem quiser conhecer essa camiseta. E como é que fala para nossa experiência da seleção, como é que era trabalhar onde você tem que de alguma maneira trabalhar com os melhores do Brasil, nesse caso as meninas e também futebol feminino, como surgiu a ideia? Primeiro você está treinando. Qual o sonho de todo menino? Ser jogador de futebol. Aí depois que você é jogador, você quer ser um técnico. Mas como você é técnico? Por que feminino? Da onde surgiu primeiro esse interesse em treinar, ser um treinador de futebol feminino? Cara, sabe que é uma loucura? Quando eu fiz meu primeiro estágio, o primeiro time que eu peguei foi um time de futsal feminino. Primeira oportunidade que a gente trabalhar foi com o feminino. Eu acho que nós temos uma foto dele segurando os troféus ali. Deixa eu ver se temos. Pode vamos colocar onde são esses troféus. Eu vi uma entrevista tua, em algum dos programas que tu desse entrevista, onde até o treinador dizia, o entrevistador dizia que deve ser muito ruim ser treinador do futebol feminino. Eu já discordo, eu acho claro que deve não, ser. Maravilhoso. Deve ser melhor, né? O futebol feminino surgiu desde o meu início lá, quando eu comecei, cara. E quando, respondendo a primeira pergunta, quando eu assumi a Seleção Brasileira, esse aí foi como jogador, cara. Esse aí eu fui... Recebendo uma premiação aqui. O pessoal que tá em casa tá nos acompanhando. Aí foi de jogador, né? A gente foi campeão 2 anos seguidos. E eu fui o artilheiro e destaque da competição. E o bola de prata do ano do Rio Grande do Sul. Segundo melhor jogador do estado. Aí nessa imagem. Mas quando eu me refiro ao futebol feminino, que diz assim... Não é por serem meninas, mas pelo fato de que o futebol no masculino tem muita briga, não tem isso do ouvir o técnico, as meninas não são mais... Cara, as meninas são muito mais atletas do que os homens, começa por aí, são muito mais atletas do que os homens, elas seguem bem os planejamentos, taticamente é muito melhor, né, eu costumo ouvir que o futebol feminino nunca vai chegar nos pés do masculino, eu acho bem ao contrário, acho que o masculino dificilmente vai chegar nos pés do feminino, né, o que a gente tem hoje é uma diferença física,
estrutural. Investimentos, né? E investimento, né? Então, que isso a gente luta muito tempo para ter. Mas eu cheguei na seleção brasileira, meu, e as três melhores jogadores do mundo dos últimos 3 anos estavam ali. Do mundo, né? Uma era a Marina, que eu tive o prazer de comandar ela em Montevideo, no Uruguai, para jogar a Liga das Américas, que é a Libertadores. Ela foi minha atleta lá em Montevideo. Jogadora espetacular, excelente. E cheguei na seleção brasileira, fui super bem recebido pela Dilma, pelo Emerson, pelo pessoal que compõe a comissão. E alto padrão, meu, alto padrão, para quem ainda não conhece futebol 7, o padrão é gigantesco, hotéis de primeira linha, ganha tudo, é espetacular. E vem crescendo cada vez mais, é o esporte mais praticado no país, né? E já diz o meu pai, representar a seleção brasileira de guspe à distância já é sensacional, né? Agora poder representar no futebol 7 é uma paixão. Cara, vem crescendo muito o feminino, é algo muito inexplorado ainda dentro do nosso país. E com essa nova lei que a FIFA e a CBF botaram de que é obrigatório cada time de Série A ter um time feminino jogando, a gente conseguiu dar uma boa evoluída no cenário. Então no tem cenário. Foi criada uma lei. Cada time, por exemplo, o Grêmio, o Inter, é obrigatório. O Flamengo, tem que ter um time feminino jogando. Jogando campeonato brasileiro, senão não pode nem jogar. Futebol 11? Futebol 11. É obrigatório. Obrigatório ter. Interessante. Não sabia dessa lei, mas... É. Aí tu dizia lá no começo, tu treinavas os times normais até que tu recebeu um convite para treinar futebol de salão feminino, é isso ou não? Não, eu comecei no meu primeiro estágio com futsal. Isso, e trabalhei muito tempo com futsal, iniciação masculina, feminina, tudo. Como qualquer professor dentro de escolas, escolinhas de futebol e futsal. Aí depois fui para a base do Inter, que é o Genoma Colorado, que eles têm lá. Fiquei, trabalhei um bom tempo aí, 11, e dali começou... Eu me aperitivar mais essa questão de competição, porque antes é muito educacional, e aí a parte a competição me chamou mais atenção, até que um dia surgiu o Grêmio, e aí foi o convite, eu aceitei na hora, e aí já se fazem aí alguns anos que a gente... Quanto tempo ficasse no Grêmio? 18, 19, 20, 21, 4 anos. E quando chegasse na seleção, assim, qual foi a sensação de estar representando o país, né? Cara, é muito louco, a gente foi campeão da Copa América em cima do México. Aonde foi essa Copa? Foi ano passado, em Porto Alegre, aconteceu a final. E, cara, é espetacular a sensação, é espetacular. Tu, primeiro, competir e tu ter dentro da seleção meninas do país todo. Nordeste, centro, tudo. E depois tu poder jogar uma competição com outros países e conhecer outras culturas e ver outros estilos de futebol, ver que tá crescendo demais as coisas, né? E que, cara, não tem preço, é muito bom. Mas tem muito trabalho envolvido, né? Com certeza. Tem que se dedicar muito para isso, senão... E qual foi o momento, assim, que tu lembra, assim, especial? Foi ser campeão da América? Cara, acho que o momento mais especial de todos que eu tive na seleção foi a receptividade dele. Porque eu acredito que o título é uma consequência do teu trabalho. Né? Não é dentro de campo gritando que tu vai consertar algo que tu não consertou durante os treinos ou durante a preparação. E como eu fui recebido, o clima da seleção, como foi tudo bem feito, isso me apaixonou muito mais do que o título. Óbvio que o título é algo que todo mundo busca. Mas esse externo, esse fora do campo, ele se torna muito importante e para mim foi assim o mais impactante de tudo, assim, enquanto, porque às vezes chega na seleção, eu sou da seleção, eu sou jogador, então, né, e não tem nada disso, as gurias são as três melhores do mundo, são as que mais conversam, as que mais puxam papo, te chamam, então é fantástico. Como é esse mercado da bola do futebol 7? Tu disseste que é um futebol que tá em ascensão, mas ao mesmo tempo pouco difundido. Eu, particularmente, não sabia que existia o campeonato de futebol 7 a nível nacional, enfim. A gente não vê isso a grande mídia colocar. Então, também vejo que é uma luta. Esses jogadores recebem salário? Como funciona o pessoal que joga futebol 7? Cara, hoje o futebol 7 ainda não profissionalizou, mas a gente tem poucos clubes que pagam. Um deles, que é a maior estrutura hoje do futebol 7, é o Grêmio, né? Com Falcão, com Douglas, e que pagam os jogadores, tem uma folha salarial muito grande, que time de série A de gauchão não tem, profissional masculino, né, e vem numa crescente absurda. Só que é aquilo, aos poucos está começando a aparecer mais na mídia, com televisão, com investimentos, né, e te digo mais, a grande ideia
de estar aqui na região é poder fazer com que a região também alce voos, né, nessa onda aí que a gente está passando. Então o Grêmio hoje ele tem o seu time principal, ele tem um time feminino de 11 e tem mais um time de futebol 7. Masculino e feminino. Masculino e feminino. São quatro times, são quatro então. Quatro equipes principais. Isso. Interessante, é uma informação super importante. E dentro dessa estrutura, sobrevive como os times que não são como o Grêmio? Porque tem vários times, como tu aí sobrevive. Patrocínio, claro, aí sobrevive amor à camiseta. Com os patrocínios, amor à camiseta. São mensalidade mensal ali, os jogadores ajudam a pagar as despesas que o clube tem. É isso aí. Mas grande parte hoje, assim, que eu vejo, né? Não hoje aqui na região, mas grande parte que eu vejo já... São poucos times que eu vejo. Tem na região já times assim, né? Mas que tu não tem custo com nada. Sim. Aí os patrocinadores pagam. Mas veja só, vamos falar um pouco... Falasse agora, a gente vai chegar logo no ponto da região. Nós temos dois grandes times em Porto Alegre, e depois temos menores, o próprio Zequinha também, que não é um time tão pequeno assim, o São José, que tem o estádio Zequinha, Novo Hamburgo, a grande Porto Alegre ali tem um futebol mais forte. Depois temos dois times da Serra, né, que é o Juventude, o Caxias, um pouco em Pelotas, mas pelo tamanho do nosso estado... Algumas regiões estão completamente descobertas. Vamos pegar o caso daqui, hoje nós trabalhamos com a Centro-Sul TV, rádio, mas vamos pegar a parte da Centro-Sul mesmo. Nós já tivemos o próprio Guarani, que estava jogando segunda divisão do Campeonato Gaúcho, hoje não está mais. Nós temos grandes talentos na região, jogadores fantásticos que não conseguiram o êxito, às vezes até porque não tem uma escolinha, uma estrutura. E tu dissesse que estás investindo um pouco, então, o teu tempo, o teu conhecimento na região, né? Inclusive, estás agora com o programa Casa Mata, aqui na Centro-Sul, mas também, aos poucos, um projeto em Camaquã e região para tentar fomentar isso. Como acontece essa situação de que algumas partes do estado são tão esquecidas no futebol, mesmo com tantos talentos, né? Mesmo com a tua dificuldade que você tinha em Porto Alegre, você tinha a oportunidade de treinar. Vamos pegar uma pessoa que tenha talento em Amaral Ferrador, Dom Feliciano, Chuvisca, Cerro Grande, né, ela dificilmente consegue levar um jogador adiante. Nós já tivemos jogadores bons nessas regiões e acabam acontecendo porque não tem onde treinar. Tu dissesse também, uma das tuas missões é essa, né, de tentar colaborar na região. Como isso pretende acontecer? Tu, inclusive, mudasse o teu endereço para ficar em Camaquã região trabalhando isso. Qual a ideia? Cara, eu vejo Camaquã como e região como uma forte fonte esportiva. Não tenho dúvida disso. Senão a gente não teria se mobilizado tanto para vir para cá. E acho que a gente precisa... A gente já conversou em outros momentos sobre mão de obra especializada, sobre gestão, sobre dedicação, né? Essas coisas faltam às vezes, e investimento, para que a gente possa formar clubes formadores para essa garotada, esses jogadores ou jogadoras que não tiveram oportunidade. No passado, o grande sonho de toda a equipe ou de qualquer instituição era ter um lugar, né, um prédio. E eu vejo que esse conceito mudou um pouco. Eu fui visitar, alguns anos atrás, a Sociedade Águia Branca, lá em Rio Grande, que era uma das, se não a maior, uma segunda maior do estado em termos de poloneses organizados. Tem a Porto Alegre e ali. E, de repente, eu me deparei com duas quadras de estrutura, de escola, de sala, de reunião, mas salas vazias, porque as pessoas pararam de frequentar. Ou seja, tinha a estrutura, mas não tinha mais pessoas. Olhando para a região, o cenário do futebol, eu vejo que Camaquã, por exemplo, tem um estádio grande, né, tem uma estrutura, mas também tu falasse uma coisa que está faltando, ou seja, falta mão de obra. Porque eu vejo que nós temos as duas pontas, nós temos a estrutura e nós temos os interessados. Ou seja, nós temos o jovem que ainda sonha em ser jogador de futebol, né? Porque, claro, a nossa época, a tua época, que é mais jovem do que eu, a minha do Gabriel, que já nós somos bem mais velhos, né? Então, nós tínhamos futebol de rua. Hoje em dia já está mais difícil de ver, né? O celular
ele tomou isso. Mas ainda tem muito garoto querendo jogar futebol, muita menina querendo jogar futebol. Claro. Inclusive, Dão Feliciano tem um amigo meu, o Diego. O Diego Shortica, ele é treinador de um time de futebol feminino maravilhoso lá. Não, Feliciano, o pessoal joga pra caramba. E então, assim, o que você pode ser feito na região Centro-Sul, região de Camaquã, para atrair ou para conseguir unificar o interessado, para conseguir chegar até o campo de futebol e mostrar que tem potencial, garimpar esses talentos da região? Qual o teu plano em relação a isso? A ideia é você começar montando um projeto bem sólido, né, e que a gente busque um bom investimento para isso, porque sem investimento o futebol não, infelizmente não acontece. Então é investimento com planejamento e projetos sólidos, com uma boa gestão e bem estruturado. Não tem outra forma de fazer na região. Mas assim, ó, uma coisa é tu buscar água num poço vazio. Outra coisa é a gente tem quem busque água, tem o poço cheio, mas não tem o balde. Então a gente precisa... Nós estamos por aí, né? A gente está nesse processo. A gente está no processo em montar o balde, montar a estrutura que vai fazer esse balde descer até a água e começar a trazer ela. Temos nós temos a estrutura, temos o poço e temos as pessoas. Falta o balde. Exatamente. Só que não é de uma hora para outra que eu vou terminar esse balde e não é de uma hora para outra que eu vou encher as caixas d'água de balde em balde. Eu preciso de um tempo e de uma mão de obra especializada. Senão tu vai montar o balde, ele vai sair furado. E quando tu puxar a água, vai cair a água do balde. Então tudo é uma junção. São 10 horas e 52 minutos já, meia hora a gente conversando, passa rápido. E é claro que a gente vai continuar conversando com o João Gaia. João Manuel Gaia, esse porto-alegrense que foi reconhecido, está sendo, porque é muito jovem ainda, no mundo do futebol e vai crescer muito mais. Eu sei que tem até pessoas de outros países já interessadas nesse projeto do João. Lembrando que estamos com o apoio de K-Fashion. A K-Fashion Brasil tem roupa masculina e feminina. Você pode entrar na página da K-Fashion no Facebook e fazer as suas compras, recebe em casa. Se você quiser, vão até a sua casa atender. Lembrando também o apoio da Dimatel, tudo para a sua loja, para o seu escritório. Passe lá na Dimatel e confira. Eu quero mais uma vez aqui reiterar, agradecer essa camiseta do professor João Gaia, da Seleção Brasileira, e um presentão. E amanhã de noite tem ao vivo, é 19 horas ou é 20 horas o programa amanhã? Acho que é às 20, né? 20 horas amanhã tem o Casa Mata. Casa Mata é um resumo do que acontece no esporte no Brasil e no mundo. Tem um lance que eu adorei ali, que é o Chama o VAR, e aí é fantástico. Eu assisti esse último programa e até agora eu não entendi. Eles anularam fizeram um gol, o juiz não deu nada, foram lá, fizeram o outro time, fez o outro gol, aí o juiz foi ouvir o VAR, mandou chutar o primeiro pênalti, é isso? E o segundo? É, na verdade... Aí ficou anulado e foi anulado o segundo, né? Porque deram o primeiro. Tá certo, mas veja só que interessante, o Casa Mata é um programa diferenciado, porque ele não trata só blá blá blá, ele tem toda uma história sobre os principais times de futebol do Brasil, sobre o que vai acontecer, sobre prognóstico, enfim, fantástico. E também tem um quadro muito divertido, que no final sempre uma personalidade, uma brincadeira que o pessoal faz, que é fantástica. Na última foi o Bolsonaro, vamos ver quem é que vai aparecer no próximo programa. Pessoal, então vamos a um intervalo aqui, uma música. Qual é o nome da música? Jogador de futebol, não. Jogador de futebol? É isso? Acho que é. Partida de futebol. Partida de futebol, do Skank, claro. E a música fala quem não sonhou em ser jogador de futebol. Era teu sonho? Era, mas já foi meu sonho. E a garotada que está nos ouvindo aqui, os meninos e as meninas, eles, mesmo com tanta tecnologia, com esse celular, com tudo, dá para sonhar em ser jogador de futebol? Tá louco, sempre. Sempre. Talvez seja até mais fácil, porque tem menos gente buscando, né? Mas tem muita gente buscando. Tem, mas tem que querer, né? Tem que querer muito. Tem que querer muito. Tem que matar um leão por dia nesse meio. E principalmente, assim, eu vejo... Tu falasse uma coisa assim que eu me encantou nesse programa. Estudo como prioridade. Ah, sem dúvida. Inclusive, eu quero falar também de uma outra chamada aqui. O Polonês 2.0, o melhor curso de polonês do Brasil. O João se inscreveu e disse assim, minha paixão é estudar. Tanta gente às vezes deixa de estudar, tem uma situação... E tu continua estudando. Sempre. Especialização e estudo. No mínimo de 2 a 3 por ano é obrigatório ter. Né? Porque se tu não te renovar nos estudos, tu não consegue manter na profissão. E agora com o curso de polonês, qual o objetivo?
Vamos ver aí pela frente, né? Se comunicar com a Polônia. Se comunicar com a Polônia, graças a Deus. Quem sabe falar um pouco de futebol em polonês, conhecer um pouco de futebol polonês. Falando nisso, ia ser incrível. Hoje tem um baita jogo, Polônia e Inglaterra. Infelizmente, o maior astro da Polônia, o maior jogador do mundo, Lewandowski, teve uma contusão no joelho direito e não joga hoje. Não joga hoje. Vai desfalcar a Polônia. E Lewandowski é meio time da Polônia. Então já me deixa um pouco angustiado para mim não olhar o jogo, porque eu vou sofrer muito, porque a Inglaterra tem um baita de um time. E o Lewandowski, impressionante. No último jogo, fez 2 gols. Dos 3-0 que a Polônia fez, fez 2 gols na Andorra. Claro que é um time fácil, um time pequeno. Mas é jogo, é seleção, claro. Tá lá. Jogo é jogo. E o Lewandowski fez 16 gols nos últimos 10 jogos pela seleção polonesa. Uma marca fantástica, é um jogador diferenciado. É. Para quem dizia que a Polônia não tem bons jogadores. E eu sempre dizia, a Polônia já vinha tendo bons jogadores. A maioria ia para outros países, se atualizando, como foi o caso do Podolski, que foi a sensação da Copa de 2004, se eu não me engano, 2006. E, enfim, vários outros jogadores. Tinha três, em 2006, na Copa da Alemanha, tinha 3 jogadores da Polônia na seleção da Alemanha. E hoje a Polônia volta com o seu grande astro, que é o Lewandowski, né? Que tem, inclusive, no Brasil, em Dom Feliciano tem a família Lewandowski, no Brasil temos um ministro do STF, Lewandowski. Música tá ok? Vamos ouvir então partida de futebol com o Skank, na sequência, João Manuel Gaia, para falar um pouco mais sobre se você quer ser jogador de futebol, como faremos? Como fazer?
Estamos de volta aqui na Centro Sul, conversando com o nosso amigo João Gaia. O Eduardo Feistauer mandou papo bom, passa rápido. Márcio Polacchini, uhum. Talvez seja assim que se fala, porque deve ser italiano. Vida nova, João. Uhum. Bom dia, vamos Arce. Também o Márcio Polacchini que mandando aqui. Então nós seguimos aqui na Centro Sul, manhã chuvosa. Amanhã é chuvosa, então chuva aqui na região. E amanhã também, previsão do tempo é para chuva, temperatura que vai caindo. João sempre morou em cidades mais quentes, primeira vez que vem para uma região mais fria. É, acho que o Rio Grande do Sul inteiro assim, é uma parte que tem os extremos, é bem frio e bem quente, né? Mas acredito que aqui na região o frio ele seja um pouco mais severo, né? Se pegarmos de Jandão Feliciano, vai até menos 4 no inverno. De onde Camacuã chega, pode chegar a zero, mas é uma região mais úmida em função da lagoa. Mas é uma região bem mais... Bem mais gelada. Bem mais gelada, né? É, a gente vai experimentar esse ano. Potencial turístico e tanto, tá? Um bom vinho, uma boa lareira, enfim, o pessoal que gosta... Uma boa partida de futebol. Uma boa partida de futebol, né? Claro. Mas frio não é problema para futebol. Outro dia eu postei aqui um canal chamado Mais Polonês, no YouTube, se você quiser se inscrever. Tem uma partida de futebol na neve. Algo surreal, assim, ó, nevando, estádio tapado de neve, limparam antes a neve, o pessoal foi lá e jogou futebol na neve. Claro. Então, quem não se inscreveu, Márcio Polonês no YouTube, assistiu a partida de futebol na neve. E hoje o João vai assistir comigo o jogo da Polônia, pra gente também comentar amanhã no Casa Mata aí, futebol polonês. Claro, que pena que o Lewandowski não vai estar. João, antes de a gente seguir falando do programa da região, tu fosse comentarista da RDC TV também em Porto Alegre. Como é que era? Era um programa semanal, era um programa de esporte? É, na verdade, ele é um programa diário, né? Com o Guilherme Paz e o Ribeiro Neto. E alguns dias eu fazia umas participações especiais no programa. Uma, duas vezes a semana, uma cada 15 dias, dependia. Né? E aí recebi o convite lá no estúdio e a gente fazia esse programa aí pro país todo. E onde... Me gerou bons frutos dessa parceria aí. Mas era bem legal, era um programa esportivo. Fala principalmente da dupla Grenal, da região do Sul do Rio Grande do Sul. E alguns acontecimentos esporádicos, assim, seleção brasileira, né? Mas é um debate esportivo, assim, bem bacana. E por ser uma televisão, assim, nacional, né? A gente te gera, assim, uma visualização muito boa. Eu tava conversando com um amigo meu, Tridez, ele tem uma barba. É um cabeleireiro, vizinho meu lá de Valenciano, um amigo meu. E conversando com ele, eu lembrei de uma cena que não tinha esquecido na minha vida. Porque eu fui plantador de fumo. Eu morava no interior de Dom Feliciano, saí com 15 anos. Em 96, 98, o Brasil foi campeão da Copa do Mundo. E 94, o Brasil foi campeão da Copa do Mundo. Isso, 98, perdeu para a França. Perdeu para a França. Em 2002 isso. Voltou a ser da Alemanha, acho que na final. Em 94, o Brasil foi campeão da Copa do Mundo, na Itália. Não, nos Estados Unidos, com o Roberto Baggio errando o passe, o pênalti. Então, eu tinha 12 anos. E eu morava lá fora quando estava fumo. E eu era muito fã do Romário. Então, para mim, o Romário era o cara. A minha irmã gostava da Bebeto, cada um, mas eu gostava do Romário. Romário pra mim era o cara. Foi campeão, admirava, o tempo passou, o Romário foi lá campeão do melhor do mundo e tal. Até que eu comecei a trabalhar com viagens, minha vida guinou, enfim. Encontrei o Romário no aeroporto, depois fui num barzinho, encontro o Romário, aí vou ao Senado, encontro sempre o Romário. E aí até que me dei por conta, nossa, um cara que eu era ídolo dele... Acabei podendo conhecer pessoalmente. Eu nunca imaginava, quando eu contava fumo, que poderia conhecer o cara. A pergunta que eu quero te fazer, assim, desses teus, pessoas que tu admirava, quem tu conheceu, assim, cara, nunca imaginei que eu ia poder conversar com alguém. Eu vejo que pra ti é tão normal falar do meio do esporte, o Falcão, ali, enfim. Não sei se tu já conhecesse a Marta, que é jogadora de futebol, alguém, mas sim. Chegou a conhecer alguém, assim, cara... É inacreditável. Como é que eu poderia lembrar quando eu morava lá cara, na vila? Uma personalidade, porque o meu meio é futebol feminino e eu sempre curti muito o futebol da Formiga, cara. Formiga volante da seleção brasileira. E ano passado eu tive o privilégio de jogar no Campeonato Brasileiro quando ela estava jogando. Ela joga hoje no PSG, da França, e o PSG liberou ela para vir jogar o Campeonato Brasileiro pelo Vitória da Bahia. E deu Grêmio e Vitória da Bahia em São Paulo ano passado. E nós fomos. E ver a Formiga jogar futebol 7 num campeonato nacional
ver ela de perto foi algo muito incrível, assim, meu. Foi um dos momentos mais legais, assim, da minha carreira, e é uma pessoa que eu admirava muito, há muito tempo, e eu queria muito conhecer. Mas tem alguns outros ídolos que eu não conheço, conheci o Dida, já conheci, porra, conheço uma galera, o próprio Rodrigo Mendes, artilheiro de Libertadores, ídolo do Flamengo, ídolo do Grêmio, hoje é meu irmão e devo muito a ele, assim, e é um cara que eu sou fã, e quando eu encontro ele, eu quero encontrar de novo, e assim, tem 1 milhão de fotos, já joguei com ele, eu joguei no set no Atlético Paranaense com ele, já joguei em vários lugares, mas jogo bola semanal com ele, é meu irmãozaço. Mas, se eu puder tirar mais 1000 fotos com ele, tá mais 20 mil vezes com ele, eu acho que o cara é sensacional. Fantástico. É verdade que no programa Casa Mata, que tu apresenta junto com o Eduardo, um abraço do Eduardo, que sempre nos acompanha. O Eduardo nos acompanha todos os programas ao vivo, tá? E o Eduardo é meu fisioterapeuta, então... Nós vamos chegar lá no ar, eu conheci o Eduardo ali, ele é meu fisioterapeuta, eu tive um acidente, faço uma fisioterapia lá, sempre com ele. É verdade que no programa Casa Mata vai ter entrevista dessa galera famosa aí? Se é verdade que vai estar, por exemplo, o Rodrigo Mendes vai falar no Casa Mata? É verdade. Vão aparecer alguns personagens aí do futebol, ex-jogadores do Grenal, vão trazer uma galera de seleção brasileira, vamos tentar movimentar aí bem o programa para trazer uma coisa mais atrativa e que a gente possa dar oportunidade do pessoal aqui da região conhecer um pouco essa galera, conversar, fazer perguntas e tudo mais. E é verdade que quando passar a pandemia vai ter um estúdio maior onde a galera vai poder assistir o programa de vocês ao vivo e ver essas personalidades? Ouvi dizer que sim, tá no projeto. Tá no projeto. Ficando legal o estúdio, já tá ficando isso. Legal. Tá ficando legal. Muito bacana. E outra pergunta, se algum menino ou menina, alguém que tá assistindo essa entrevista, diz, olha, eu quero ser jogador de futebol, eu tenho futebol para isso, já fiz até teste e tal, mas eu queria conversar contigo e tentar ver um caminho, trocar uma ideia, porque outro dia que tu viesse no programa, teve gente que até te parou para tirar foto contigo e tal, e foi legal isso, né, de as pessoas reconhecerem teu trabalho. Mas, de repente, alguém não te conhecia ainda. Claro. Tá? Nossa região Centro-Sul envolve aqui 15 municípios. E tá alguém assistindo e dizendo, olha, João, eu quero marcar um lugar para encontrar contigo. Ou te mandar um e-mail, ou te mandar um WhatsApp, ou algum lugar. Ou manda pro programa mesmo, deixa... Mas eu preciso saber se eu posso... Eu sei chutar uma bola. Então, assim, ó, na verdade, eu vim para cá uma pouco com o convite do meu grande amigo Eduardo, que está assistindo a gente, e porque ele toca um projeto hoje aqui na região, que é o Arce Oriental, que para mim é o maior time que a gente tem hoje na modalidade de futebol 7, nessa parte do estado. E ele me convidou para vir conhecer o projeto, jogar, e ao mesmo tempo preparar a equipe para jogar o estadual. Foi sensacional, fizemos uma baita campanha lá. Então, a gente continua, venho para cá também, para amanhã. Já seguimos a nossa entrevista, aonde o João Gaia fala da seu trabalho na região, e eu perguntava para ele, né, como é que faz se alguém tem interesse em jogar futebol, quer viver profissionalmente, quer avaliar seu futebol, como é que faz para conversar contigo, João, sobre se encontrar, marcar, mandar um vídeo, não sei qual a forma, qual o formato mais interessante de chegar até ti? Eu posso deixar meu e-mail, né, e... Qual é o teu e-mail? É professor, acho que vai entrar aí no link, professor CBF, João@gmail.com, e ali pode mandar o e-mail que eu sempre respondo, recebo direto muita coisa, e daqui a pouco a gente tem um talento bacana, alguma coisa que dá pra ver na região, será um prazer. Com certeza, já tá agora o Gabriel, nosso técnico, já tá passando aqui na edição, já o pessoal quiser anotar então, professor CBF, João@gmail.com. Aí a pessoa pode contatar, falar um pouco da sua experiência, para que a gente descobre um grande talento aqui da região, e já vale todo esse esforço que o João está fazendo, né, de trocar toda uma carreira para investir e acreditar no potencial de uma região ainda ser lapidada, ainda ser descoberta, como é a região
Centro-Sul ainda, da qual o João estará fazendo o trabalho. Lembrando também que no amanhã temos o Casa Mata às 20 horas e sábado temos o Conversa de Galpão do meu amigo Sérgio Donelis, o Caldírio, um dos melhores programas de cultura gaúcha do Brasil, sem sombra de dúvidas. Ele vive a história gaúcha, ele fala aquilo que ele vive e ele conta as histórias. Então todo o programa tem uma história de algo que aconteceu, por que isso, por que aquilo. E é um programa fantástico. João, se não assistir, você tem que assistir. Mas tem que promover depois um futebol de bombacha aí com a turma do Sérgio. Sérgio também tá montando um galpão aí bem legal aqui. Um programa ao vivo. Todo mundo esperando a pandemia passar, né? Que é o que trancou o futebol. Principalmente, chegasse a jogar depois na pandemia sem público. Como é estar num estádio onde tem aquela pressão, aquela emoção, o jogador entra lá. Teve vários jogos agora no ano passado e início desse, tiveram jogos, cara, é outro jogo, né? É outro mundo. Mas agora é o momento que é o mais importante, a saúde, realmente tinha que ser assim, né? E infelizmente a gente parou de vez agora, né? Só mantém o 11, mas enfim, eu acho que é o momento, é o certo pra gente logo poder estar todo mundo jogando. Deixa eu te perguntar antes, futebol 7, tem na Europa futebol 7? Tem na Europa, tem grandes seleções, os times. A Rússia, para mim, é o que mais vem crescendo. Depois o México aqui na América vem crescendo demais também. São times, a Itália tem um baita time de 7, onde o Totti, ex-atleta da seleção, jogou também. Então tem muitos clubes aí de futebol 7 espalhados pelo mundo. Essa região é uma região centro-sul onde o futebol 7 sempre foi muito, muito forte, né? Sim. E há muitos campos de futebol ainda, alguns em funcionamento, alguns desativados, mas era onde os campeonatos predominavam. Tu acha que a tendência do futebol 7 é crescimento? Ah, sem dúvida nenhuma. Isso. E qual a razão do crescimento do futebol 7? É um jogo mais fácil de ser praticado, mais gostoso, porque assim, ó, o esporte só é difundido quando o amador e o pessoal de semana joga. Então é muito mais fácil do que tu juntar 22 para jogar, tu juntar 14. É um esporte que tem mais espaço do que o salão, então aquele que não tem tanta habilidade consegue jogar, porque o salão tu não tem tempo para pensar. Então facilita aquele que tem menos habilidade, menos conhecimento técnico. Ele é o intermediário entre o salão e o 11. Então ele é mais gostoso de ser jogado. Eu lembro até hoje, a primeira vez que eu vi um campo de 11, entrei num campo de 11, era muito grande. Era muito grande. E é acostumado a jogar 7, né? Aí preparo o físico, tem que ser 11. Ah, são outras proporções, são outras valências físicas. O 7 é muito mais explosão do que longa metragem de corrida, né? São outras valências que a gente trabalha física para poder jogar um esporte do outro. O futebol 7 é o padrão FIFA, vocês têm FIFA para isso? Tenho, FIFA 7. É 70 por 40, alguma coisa assim, um campo de futebol? Ah, agora tu me pegou de cabeça, mas acho que é 60 por 35, 65 por 35. É mais ou menos por aí. Por aí. O máximo, né? Sim, e o mínimo. O padrão do 11 já seria 100%. Sim. Ah, temos ali, ó. É isso aí. Futebol 7 aqui, ó. Já 25 tem... por 45, mas tem quadros maiores. Uhum. Tem quadros maiores. Vai até 35 de largura. Até 50. É ali, a 50. Isso aí, nossa. Então é bem diferente do futebol 11, bem diferente, né? Então, do futebol 11. E o que tá acontecendo que o futebol 7 também, em geral, ele acabou tendo uma certa decadência, né? Porque certamente quando eu era jovem se jogava muito na rua. A cidade que eu nasci, por exemplo, Dom Feliciano, deveria ter todo final de semana torneio de futebol, não lembro, mas deveria ter uns 20 campos de futebol. Hoje não sei se tem um ou dois ativos. Esse desinteresse pelo futebol tem a ver com o quê? É com a tecnologia, com o celular, ou é com a... Não, com o financeiro. Com o financeiro. Com o financeiro, porque hoje para te manter um clube de 11 é muito difícil. Muito, muito gasto. Então, dificilmente, por exemplo, dos últimos anos, no estado, qual foi o clube, bota aí nos últimos 10, 15 anos, que nasceu um novo clube de 11 no estado? Não surge. Não surge, é mais fácil fechar do que surgir. Não surge. Agora, quantos times de 7 surgiram? Milhões. Milhões, né? Assim como times grandes que nunca haviam caído, caíram, né? O Cruzeiro é um. O Cruzeiro cada vez mais vai... Vasco também. Vasco. O Botafogo. Pô, tu quer ver? Ó, esse dia eu tava olhando ali, ó. Nós tinha Portuguesa na Série A, nós tinha Juventude, São Caetano. Eram equipes que sempre eram equipes de Série A, né? Agora Juventude subiu, mas se não contratar uns 6, 7 caras novos, se não reformular lá, vai cair de novo. Vai ter 32 derrotas no campeonato.
Então tem que reformular. É muito difícil manter um clube, muito difícil. O custo é muito alto. Muito alto. Mas o investimento no Sul é muito baixo ainda, tirando o Grêmio Inter. Na tua opinião como atleta, esses valores astronômicos que os jogadores recebem hoje, eles vão continuar acontecendo ou com a pandemia vai ter uma mudança grande? Não, vão continuar tendo e vão continuar crescendo. O futebol não vai parar nunca. É um meio muito forte. O Grêmio deve estar anunciando Douglas logo mais por 1.400.000. O maior salário do futebol brasileiro vai ser no Grêmio. Tá voltando, né? Muito provavelmente. 1.400.000. O maior salário do futebol brasileiro. Quanto então... Claro que amanhã tem muita novidade no Casa Mata, mas antes de encerrar, ainda te perguntar... E a dupla Grenal? Onde tu entendes bastante, assim. Vamos lá, dupla Grenal. Começar pelo Inter. O Inter vem numa remodelação, técnico novo, né... Começou a fazer algo que o Grêmio já faz muito tempo, começou a trazer os guris da base, começou a mudar a cara do Inter de jogar, tenho gostado. Acho que essa garotada que entrou vai complementar bem, mas precisa de tempo. Precisa de tempo. Já o Grêmio vem num trabalho muito sólido e, por incrível que pareça, o Grêmio vem se reforçando de uma maneira extraordinária. Extraordinária. Acho que o Grêmio vai sim brigar por um grande título esse ano. A vinda do Rafinha é uma, né? É um cara muito experiente para lateral, apesar de que eu acho que vai barrar um pouco a subida do Wanderson, que é um baita jogador também, mas a gente tem um banco de luxo com ele, e eu acho que um time tem que ter no mínimo dois jogadores por posição. Então vem o Rafinha e o... Né? Tem a vinda do Borré, que ainda é uma incógnita, a gente não sabe se vem, depois da declaração do Galhardo, mas daí vocês têm que acompanhar o Casa Mata amanhã para entender um pouco mais. Claro. Né? Mas assim, eu acho que se o Douglas Costa vir com Borré e Rafinha... E o Grêmio é um grande candidato a ganhar um título muito grande esse ano. E pelo que o presidente falou, tem mais um grande nome ainda sendo anunciado. Então, vamos esperar ainda. Até porque entrou valores bons no caixa do Grêmio ultimamente, né? Chegou no Brasileirão, apesar de não ter sido os primeiros, mas também receberam um valor alto. O fato de ter ido para a Copa Libertadores, para a Sub, para disputar ali também, vencendo os jogos, também tem um valor que entra, né? Claro, então, claro. Então tem uma jogada de sorte muito grande ali também, né? Claro, sem dúvida nenhuma. Os dinheiros que entram, sim, mas é das revelações. O Grêmio revela muito e vende muito bem. Né? Essa gestão aí revela e vende bem. Esse é o grande segredo do futebol, então? Eu acho que o grande segredo do Grêmio é manter o Renato há muito tempo. A gente não tem uma vida longa. Na Europa é diferente isso. A gente vai comentar amanhã. Saiu a lei nessa semana. Aprovaram a lei. Dentro do Campeonato Brasileiro só pode trocar duas vezes de treinador. Isso é bom. Tu não pode meter tanta troca agora. Vai mudar o cenário. Vocês vão ver que as equipes vão começar a se estruturar melhor. Vai ser melhor. Por quê? Porque tu vai dar um tempo a mais de trabalho pro cara. Claro. Entendeu? E na Europa, você vê treinadores que 2, 3, 4 anos num time, né? O que não se vê no Brasil. Essa troca tão constante. Num campeonato, troca 5, 6 vezes de técnico. Inadmissível. É isso aí. João Gaia, então, te agradecer mais uma vez para quem tá entrando agora. Camiseta aqui da Seleção Brasileira de Futebol 7. Camiseta oficial, vai estar aí nos estúdios da Centro-Sul, estúdio B da Centro-Sul, vai estar ali, né, e o pessoal poder visitar e conhecer mais tarde essa camiseta. Eu quero também parabenizar pela tua trajetória, que a tua trajetória no programa de hoje sirva de exemplo para muitos jovens que estão assistindo, que acham difícil, que não é fácil, enfim, como tu disse. E aquela frase que tu disseste lá no começo, eu anotei aqui, que estudo com prioridade. Que sirva também de exemplo, porque tem muita gente que diz, eu sou bom de bola, não preciso estudar mais. Tá? Tem muita gente que tem essa mentalidade, eu quero jogar bola, não quero estudar. Aí no primeiro ano rompe 2 ligamentos do joelho, não consegue mais jogar e acabou a história. Acabou a história. Então, assim, eu quero parabenizar pela tua entrevista, pela tua coragem também de apostar, de investir na nossa região, Centro-Sul. Eu tenho certeza que vai fazer um grande trabalho aqui, a Centro-Sul já é parceira, tens um programa aqui também, o Casa Mata, que também, se você está nos assistindo e precisar patrocinar um programa que tem um retorno financeiro muito bom, que é o Casa Mata, que chega a toda a região, então, principalmente na área de esporte, se você tem algo vinculado, entre em contato. Tenho certeza que o anúncio ele não pode ser só um anúncio para ajudar quem está apresentando, mas tem que ser um anúncio que te entrega também vendas. Né? E nós queremos trazer isso, Casa Mata, então, se você está assistindo, é um baita programa para apoiar. E essa tua trajetória, estaremos certamente muitas vezes conversando sobre vários episódios, porque já temos planos aí para ir jogos de finais e tal, o Casa Mata tá lá presente. A gente tem uma programação legal. Vai estar lá na final da Libertadores, lá o Inter e o Grêmio disputando a final. Pô. Já pensou lá e vai estar lá o Eduardo e o João
fazendo a transmissão, ocupando a cabine de transmissão, que nem ela vai estar hoje de noite no programa, amanhã à noite no Casa Mata. João, sem palavras para te agradecer, parabéns por essa trajetória e que ela sirva de inspiração para muitos jovens aí, meninos e meninas que acreditam no futebol. Até me surpreendeu muito a questão das meninas, né? Tu me perguntasse sobre a Polônia e tal. Eu nem sabia que era tão forte assim, que todos os times tinham esse compromisso de ter o time feminino, de que a Europa tinha avançado tanto no futebol feminino. Veja como a mídia, a grande mídia, não nos mostra isso ainda. Exatamente. Né? Então, João, então vou deixar os microfones abertos para te despedir aqui do programa. E amanhã da noite certamente estarás de novamente. Mas, mais uma vez, assim, em nome da Centro-Sul, da nossa equipe, parabéns. E também te deslocar sempre até os estúdios aqui para dar essa entrevista para a região. Então, primeiro, agradecer mais uma vez o convite. O prazer é meu. Agradecer as portas abertas aqui do estúdio e dizer que acreditem, a região tem um potencial muito grande, né? A gente está vindo para fazer um trabalho para agregar. Eu acho que a gente nunca vem para modificar, simplesmente a gente vem para agregar, acho que tudo que agrega soma, e que a gente possa fazer uma região muito melhor juntos. Esse é o grande detalhe. Obrigado de mais uma vez. Antes de terminar, só uma coisinha, eu quero falar uma coisa importante aqui, na Centro-Sul vai ter um programa chamado O Mil é Meu. R$1.000 de prêmio, e é tipo o Show do Milhão, são 16 perguntas, e o mês agora de abril é sobre fumicultura. Tu disseste que já conhecia esse gigante de fumo, inclusive, a tua... Sim, minha esposa, os pais são plantadores de fumo. Que é da região de... Frederico Westphalen, Novo Tiradentes. Inclusive, ela é a camisa 10 da seleção. Ela jogou, não era 10, mas ela jogou na seleção brasileira e foi campeã da Copa América também. Campeã da Copa América, olha só. Qual o nome dela? Pamela. Tá assistindo? Tá, mandar um beijo pra ela e pro meu filho lá, o Pedrão. Olha aí. Então, vai ter um programa, O Mil é Meu. Pessoal, senta, ali se tu está sentado, são 16 perguntas com 4 respostas. Tá? E quem acertar leva R$1.000 em dinheiro. Se inscrever é muito fácil, é só gravar, mandar mensagem, escrever, o Gabriel vai deixar o número ali. Aí eu ia te perguntar, nós estamos na final, tem R$1.000 aqui na mesa, eu ia te perguntar a seguinte pergunta. Qual a posição do Brasil como produtor de tabaco no mundo? Ele é primeiro, é segundo, terceiro ou quarto? Chute aqui, R$1.000. O primeiro, segundo, terceiro, quarto. O quarto, é. Tem 4 respostas. O Gabriel perdeu R$1.000 outro dia, agora vamos ver se está levando R$1.000. Acho que o Brasil é o segundo maior produtor de tabaco do mundo. É. Não, é o terceiro maior produtor de tabaco no mundo, tá certo? Terceiro maior produtor de tabaco. Essa eu não tinha noção. No mundo. Cheguei perto. Seria perdido R$1.000. Só isso. Viu como é fácil, pessoal? R$1.000, o mil é meu. João, finalizamos agradecendo o apoio da Cafashion, também da Dimatel. E nós voltamos amanhã com mais Centro-Sul Entrevista. Quinta-feira estaremos no Cristal com o prefeito de Cristal, Marcelo, entrevistando ele. E amanhã da noite é um programa meu imperdível, porque é ao vivo. Amanhã eu vou assistir na televisão, porque também passa no Facebook e amanhã se nosso site já estiver ok, também passa. Mas no YouTube você pode entrar na Smart TV assistir. Eu quero assistir amanhã, não de camarote, assistir na TV, para ver como vai ser o programa ao vivo amanhã. Casa Mata. E quem quiser vai poder mandar mensagem e participar ao vivo aqui, tá bom? E logo no futuro aí vai ter sorteio, vai ter uma baita programação. E quem quiser conhecer um pouco mais de futebol, visita aí, tá? Põe João Gaia no Facebook, descobre ele aí. Ou manda um e-mail que já está na tela. Voltamos amanhã, Centro-Sul. Até amanhã. Bom dia.